Olá, passando só para falar um pouco da minha experiência de festa, da experiência de ter conhecido a Dani, de ter participado de formação com a Dani, a experiência de ter sido parceira também com papelaria nas formações da Dani, e dizer da importância que foi ela assim em minha vida, em ter modificado aquela mulher insegura que tinha festa infantil como hobby, como terapia, como fazia apenas para os filhos e amigos, e hoje tem a festa infantil como um negócio que paga as minhas contas, que paga a minha faculdade e que tenho muito prazer de dizer que eu sou empresária de festas. Dani, eu tenho muito que te agradecer por todos os ensinamentos, por todo o suporte que você ainda nos dá, ainda dá afeito com jeito. Por toda a parceria que você tem, calma, da gente te ligar desesperada, correndo, Dani, me ajuda, o que é que tu acha disso? E você, ó, vai dar certo, dá assim, faz desse jeito, modifica um pouquinho isso aqui, melhora. Então, isso sim é papel de uma grande mentora, professora que você é. Eu falo que você é minha mentora. Então, gente, é sim importante, dá sim para viver de festa. A gente às vezes reclama do mercado, a gente acorda um belo dia dizendo que não vai mais trabalhar com festa quando alguma coisa dá errado, mas no outro dia vê o mundo encantado que a festa infantil nos traz e o mundo encantado que promover um evento e levar satisfação e excelência para nossos clientes, como isso é importante. Sigo sim hoje os 12 passos da Dani de fazer uma festa com excelência, de dedicar o nosso melhor a essas famílias, a essas crianças. Crianças que esperam melhor, que tem a festa como um sonho. O sonho não é só do cliente, é também nosso. Então, ó, deixo aqui um grande beijo, um abraço para todos os alunos, para você também, Dani. Muita gratidão por todo o ensinamento e apoio que você nos deu no início e continua nos dando suporte até hoje. Eu sou uma Juliana hoje segura do que quero, segura desse mercado. E hoje eu amo o que eu faço, graças a você, ao ouvir os seus ensinamentos, manhã, tarde e noite. Viu? Um beijo!